A ambulância que foi para lá. Sim, a ambulância que foi para lá. Quando o pneu saiu, ele ficou lá embaixo do carro. Ai, meu Deus do céu. Ai, tá. A cabeça que foi para lá. Acidente no túnel. Oh, esse é morreu o peixe, é? Tem razão, mas você vende essas coisas, você não tem, não confia. Tem razão, mas aqui. Não, até aqui. Semana ela volta em pergunta, tira também. O pai trabalha, vai encontrar esse mamão. Ajuda, não.